Mas. tenho aqui as. Não penso em nada, velho. Ah, já não tá muito red live. Tô indo, velho. Morreu. Nossa, não tem ninguém. Já me conheci, eles viram 7-1-1, velho. Eu tenho que curar. Você quer, se você quiser ir nele. Ai, sai! Então já na 7/1. Nossa, boa. Boa.